O Armazém Paraíba de Presidente Dutra realizou o seu arraiá. O arraiá alusivo às festividades do aniversário Paraíba de 59 anos de muito sucesso, muita dedicação em todo o estado do Maranhão, Piauí e demais localidades do país. O Armazém Paraíba é um sucesso total. Foi reunido diversos gerentes, funcionários e colaboradores do Armazém Paraíba em uma grande festa. Foi apresentada o tema da campanha do Armazém Paraíba dos 59 anos do Armazém Paraíba. Gerentes de várias localidades conversou com a TV Rio Flores de Presidente Dutra e fala do empenho e da dedicação para a realização de mais uma campanha de sucesso no aniversário Paraíba. Olha, todo ano o Armazém Paraíba faz uma grande festa, principalmente nesse período agora que é aniversário Paraíba, lançamento da campanha. Eu tenho o maior prazer hoje, orgulho de trabalhar numa empresa como Paraíba, porque eles nos dão todo o suporte para que a gente faça acontecer. A gente passou um todo dia esperando isso. Então a gente cria aquela expectativa, a cidade fica esperando. É, esse mês de junho, o pessoal compra, mas não é a mesma coisa não. Iniciou o mês, a campanha é um estouro. Todo mundo. Já guardou a boa oferta, tem que mercar na manutenção, o dia a dia da loja. Diferentemente da premiação, que é 500 mil e 5 carros, o maior atrativo é o preço do Paraíba. Exatamente. E tem oferta, tem promoção, viu? É todo os anos, né? Lá é. A pessoa que chega na loja, vem com o figuradinho, já tá tudo certinho. Então a gente tem uma expectativa muito grande. Já havia expectativa, já todos os dias estão aguardando o aniversário do Paraíba, já aguarda todas as datas de todos os anos. E São Domingo do Maranhão hoje vive um novo momento no âmbito da política. Mas o Paraíba foca na clientela e na população. 500 mil reais e 5 carros. Isso. Esse ano essa premiação vem com 5 carros, mais 500 mil reais. Então nós já acreditamos que esse ano as vendas vão aumentar. Apesar que o pessoal fala que está em crise, mas o Paraíba não tem crise. Então vamos vender mais e mais. A expectativa de saúde está muito grande, porque é uma grande promoção, é a maior promoção do Paraíba mesmo, que fazer o aniversário do Paraíba. A gente tem uma expectativa grande para que tenha muito movimento de vendas. Entendeu? Esse ano o Paraíba inovou 5 carros e 500 mil. A cada ano cresce mais a premiação. Cresce mais a premiação. Isso é a aposta que ele faz, que o Paraíba faz aí no sistema da empresa, que é para os clientes, entendeu? Então é uma ótima estratégia que a gente tem para tudo dar certo esse ano. Para o gerente-geral da filial de Presidente Dutra do Armazém Paraíba, fala que este ano é um ano de empenho e principalmente de força de vontade para realizar o melhor aniversário Paraíba de todos os tempos. Hoje nós estamos lançando a campanha 2017, aniversário Paraíba, onde tivemos a oportunidade de chamar todo o elenco da nossa região do PDU, Presidente Dutra. E aqui nós estamos lançando uma campanha belíssima, bonita, com muitos prêmios, né? Intensa bastante, vai começar com toda a força que é o aniversário Paraíba e nós estamos trazendo muita novidade. Mais do que a premiação, o preço do Paraíba é o grande chamariz para o aniversário. Com certeza, as promoções do aniversário Paraíba sempre foi e será pautada por promoções, né? E nós não é diferente esse ano. Com certeza virão aí grandes promoções, preço baixo, facilidade de pagamento e eu tenho certeza que todos que participarem vão realmente gostarem da nova campanha do aniversário Paraíba. Agora é só aguardar. Com certeza. E para nós aqui é motivo de orgulho, né? Porque Paraíba faz 59 anos, né? E esse ano vai ter 500 mil reais em prêmio, né? Além de 5 carros zero quilômetro. Então tem muita coisa boa por aí. Eu quero dizer para o nosso cliente, para o nosso amigo, para fazer parte dessa grande campanha, porque 2017 vem com um aniversário diferente e melhor. O setor de calçados, tecidos, confecções do Armazém Paraíba é um verdadeiro sucesso. O gerente Douglas fala que a equipe já está afinada, já preparada para o aniversário Paraíba. Nós estamos aqui, vamos fazer esse lançamento da campanha do aniversário Paraíba e já esperado pelos nossos clientes. É uma campanha com uma premiação realmente que os clientes vão gostar, preço baixo, promoções imperdíveis. É o momento da população, principalmente das férias, comprar no setor de calçados, confecções, cama, mesa e banho no Paraíba.
com certeza. Nós vamos estar recebendo muitas novidades em todos os setores, confecções, calçado, cama mesa e banho, móveis e eletro, para a gente atender os nossos clientes. Olha, eu vou dizer para vocês, realmente é uma campanha que veio para fazer um diferencial. Mercadoria com preço baixo de verdade. O setor de eletros, eletrônicos e portáteis são os setores que chamam a atenção da população da região central do Maranhão, principalmente no aniversário Paraíba. O preço é o grande atrativo. É um prazer enorme, né, a gente receber toda a equipe de Teresina que veio para passar para a gente toda essa campanha. Né, o Armazém Paraíba completando mais um ano. Né, então, nada melhor. O Paraíba completando, quem ganha os presentes, né? Somos todos os clientes. Então, nós temos um prazer enorme de estar aqui lançando mais uma campanha, né? Uma grande campanha, 59 anos de estrada, 59 anos de sucesso, né? Então, nada melhor, né, do que participar desta grande campanha com o aniversário Paraíba, com toda a família, toda a região empolgada, né? E toda a filial de Presidente Dutra.